Bom dia, riquezas. Tudo bom com vocês? Diretamente do estacionamento do mercado. Esse vídeo já começou aí na lida da dona de casa, né? Mami e eu no sacolão. E agora nós estamos aqui no mercado. Olha, gente, tô maquiadinha para esconder as olheiras, a cara de cansada, né? Sábado de manhã. E nós estamos no final de semana, assim, agitado, agitado. Hoje o seu Zezinho tá em casa, né? Tem a obra que ele tá dando continuidade. E teve também um probleminha no registro do banheiro. Então, gente, tá um quebra-quebra. Quem me acompanha nos stories viu que tá uma bateção lá em casa que eu não consigo gravar nada. Tanto que vamos ver o que que eu faço para gravar para vocês a hora que chegar em casa. Mas a ideia, eu vou pegar algumas coisas no mercado, quero ver se eu faço uma quiche, né, em casa. E tem muito alho poró na geladeira. Eu gosto de fazer com alho poró fresco, mas eu tenho congelado. Preciso usar também. E nada melhor do que uma quiche, então eu vou fazer, já tenho um bolinho para servir. E aí vou pensar como é que a gente faz aqui, se a gente vai comer na rua. Eu espero que sim, né? Porque eu tô um pouco cansada para chegar ainda e fazer almoço tudo. E aí eu vou mostrando para vocês tudo. Deixei Dona Regina na porta do mercado, vou resgatar meu tesourinho, porque senão ela começa a socializar com as pessoas, gente, ela é muito simpática. O povo quer levar ela para casa e não pode. Fizemos o mercado e agora eu tô aqui, gente. Olha como tá isso. Estamos na fila do posto de gasolina para abastecer. Com fome, né, mãe? Estamos com fome, muita fome. Porque já são, que horas são? Horas. Tá conseguindo nem falar, bichinha, gente. Tanta fome que ela tá. Meio-dia e 15. Meio-dia e 15. E nós estamos, para quem não conhece, nós somos aqui de Osasco, né? E é a cidade, o quê? É a cidade do mercado, do E da shopping, gente. fila. E da fila, né? Tem um shopping, um mercado e uma Para fila cada para um. cada É habitante, para isso mesmo. todo mundo ficar feliz, Mas eu entendeu? amo Mas a Osasco. gente gosta. Bom, gente, então eu abri uma comidinha chinesa em um dos shoppings ontem. Não que tenha sido ontem. Ontem foi o dia que eu vi que abriu, né? E aí nós vamos para lá, mas antes de ir para lá, vamos pegar uma filinha básica aqui do abastecimento, né? Então vamos ver quanto tempo que nós vamos ficar nessa fila. To share all the laughs and the photographs. Maybe heaven is just what's here. So come and join me in the Garden of Eden. We cut the vines that we don't believe in. I'm all alone in the Garden of Eden. Muito que bem, gente. Já estou em casa, são 6h10 da tarde e eu não fiz a quiche por motivos de que cheguei cansada. Tivemos um problema com o. Como chama? Com. Eu ia falar hidrante, gente. Obviamente não temos hidrante em casa. A gente teve um problema com o encanamento, do banheiro. E aí o seu Zezinho teve que quebrar tudo. Enfim, eu tava muito, muito cansada. Ainda tive que lavar banheiro, limpar tudo por conta da bagunça que fez. Então eu acabei não fazendo a quiche. Mas eu já tinha programado um lanchinho para fazer agora. Foi um lanche que eu comi e fez um sucesso aí no Instagram. Eu postei a foto dele. É um cachorro-quente diferente, com um molho diferente também, que tem origem, se não me engano, irlandesa. E aí eu pedi um help para minha amiga Angélica, que mora na Irlanda. Então ela conseguiu a receita para mim. Ela fez as adaptações dos ingredientes que nós temos diferente aqui. No molho de lá vai raiz forte, só que a raiz forte de lá é um pouco mais suave. Então, pensando nisso, ela adaptou. E ela me ensinou a falar o molho, o nome deste molho, que é molho coleslaw.
Eu acho que é isso, gente. Coleslaw, tá? Eu comi na franquia do Burger, ali no Super Shopping, no centro de Osasco. E eu achei muito, muito saboroso, tá? É só um pãozinho de cachorro quente. E aí vai a salsicha enrolada numa fatia de bacon. E o molho coleslaw, que é um molho que é a base de repolho, tá? No caso do Burger, tinha repolho roxo. A receita que a Angélica me mandou ia só o repolho tradicional. Então, eu tô tentando fazer mais fiel à receita tradicional, tá? Eu vou começar. De todos os ingredientes que ela me mandou, eu só não achei a salsinha desidratada. Talvez eu tenha não visto ela numa lojinha que eu fui de temperos naturais, mas enfim. Então nós vamos começar. Agora eu vou separar aqui os ingredientes e já mostro pra vocês. Bom, gente, aqui temos maionese, aqui mostarda Dijon, aqui açúcar refinado, sal, pimenta do reino e aqui o limão. Essa primeira parte é só do molinho mesmo. Iria a salsinha desidratada ou aipo em pó, que seria tradicional de lá. Só que aipo em pó eu não consegui achar. Salsinha tem em casa de produto natural, em feira, às vezes até no mercado tem para vender. Mas eu acabei que no mercado eu não achei, na casa de produtos naturais que eu fui depois eu acabei me distraindo e não procurei. Então eu vou fazer sem, tá? Mas eu vou colocar a receita aqui na descrição do vídeo do jeitinho que a Angélica me mandou. E uma dica que ela me deu, que eu achei muito legal, é que ela coloca um pouquinho de leite na maionese. Ela falou assim que dá um saborzinho a mais e também acredito que ajuda ali na cremosidade, né, na textura. Então eu vou colocar, eu tô fazendo metade da receita que a Angélica me passou, tá? Então eu vou colocar para meia xícara de maionese, eu vou colocar uma colher de sopa de leite, tá? Mas eu vou deixar a receita original dela aqui direitinho para vocês. Então eu vou começar colocando aqui a maionese para misturar. Vou colocar aqui a mostarda Dijon. Eu achei muito interessante em relação à mostarda Dijon que a Angélica me falou que é a mesma origem da raiz forte, então por isso ela fez essa substituição para mim, porque a raiz forte de lá tem um sabor mais suave. Então achei muito interessante porque eu não sabia. Eu amo mostarda Dijon, inclusive é um ingrediente que eu uso para temperar carne e eu amo usar em estrogonofe. Assim, o que faz o meu estrogonofe ter um gostinho assim é a mostarda Dijon que eu gosto de usar. Então fiquei muito feliz dela adaptar e colocar isso na receita. Vou colocar aqui uma colher de sopa de leite, que a Angélica falou. Aqui eu vou colocar o suco de limão, mas ela falou que pode ser também vinagre de arroz, mas como eu não tinha, eu vou colocar o limão. O açúcar refinado. Pimentinha do reino. E sal. Gente, o sal e a pimenta do reino eu vou corrigir melhor depois, tá? Mas por enquanto eu vou deixar essa quantidade aqui e vou misturar bem esse molho para ficar homogêneo. É melhor eu usar um fuezinho, né? Peraí. Prontinho, bem mais fácil com o fuê, né, gente? Quando vai misturar alguma coisa na cozinha, usa o fuê. Eu podia ter usado também o quê? O tripé, né? Para não precisar fazer um serviço desses. Mas o cansaço tá maior que tudo, inclusive eu tô cansada de falar que tô cansada, gente. Porque falar que tá cansada é cansativo e deixa a pessoa cansada mais cansada. E quem tá ouvindo, cansado também, né? Então não para de reclamar. Olha como tá ficando bonito, gente, isso. Que coisa linda. Aí eu vou fazer o seguinte, agora que já tá bem homogêneo, eu vou deixar isso aqui na geladeira, tá? Vou reservar. E aí eu vou cuidar dos outros ingredientes, eu vou picar a cebola e vou ralar cenoura e repolho. Sobre a cebola, eu tava conversando com a Angélica e nós duas gostamos muito, muito de cebola. Então, ela me aconselhou a usar a cebola bem picadinha, ela falou que tem uns molhos que ela come lá, que a cebola tá até em lasquinha, mas tem que ser uma coisa para quem gosta. Se você não gostar, usa a cebola em pó para dar um toque, ou então rala ela bem fininho ou simplesmente não coloca, tá bom? Mas como eu gosto, eu vou colocar um pouquinho raladinho. Então agora esse molho bem bonito vai para a geladeira e eu vou começar a ralar os outros ingredientes. Pronto, gente, cá estão os outros ingredientes. Eu ralei repolho. Eu me arrependi um pouco de não ter comprado repolho roxo, mas como a Angélica falou que
Era esse, então aqui está, mas eu acho que o repolho roxo dá uma corzinha, né, gente? Aí eu fiz o quê? Coloquei a cebola roxa e ela tá raladinha, tá? Pra ficar bem suave, bem pouquinho, só pra dar um tchan. E aqui a cenoura raladinha também. Agora eu vou jogar tudo aqui no molho e misturar, gente. Aí eu acerto o sal, acerto a pimentinha do reino. Vamos lá. Agora não vai ter jeito, eu vou ter que mexer com uma espátulazinha mesmo, né? Então eu vou misturar tudo e já mostro pra vocês como ficou. Gente, fui experimentar agora, ó, como tá. E eu fiquei muito surpresa como a Angélica passou a receita, assim, perfeita, tanto de proporção quanto de. A única diferença real é que a que eu comi tinha repolho roxo, mas o sabor tá muito, muito bom. Tô até salivando. Eu fui provar e tá perfeito. Não fiz ajuste nenhum do sal nem da pimenta. Então, eu vou colocar isso aqui na geladeira, tá? E aí, eu vou cuidar agora do último passo, né? Que é a salsicha enroladinha ali com bacon. Então, já vem. Comecei lavando as salsichas e agora eu tô secando elas no papel toalha para elas ficarem bem sequinhas. E aí, depois disso, eu vou enrolar elas com bacon. Já fiz isso alguma vez na vida? Não, só comi, né? Então, não sei muito bem como vai ficar. Eu acho que dá pra fazer de diversas formas. Dá pra você colocar na. Ó, ela ficou bem seca. Não sei se dá pra ver no vídeo, mas tá até perdeu o brilhinho. É, eu acredito que dá pra colocar na air fryer, dá pra fazer numa frigideira e acho que também fica sucesso na sanduicheira, sabe? Mas eu acho que vou fazer na frigideira mesmo. Como tem a gordurinha do bacon, gente, deixa eu lavar a mão aqui de novo. Como tem a gordurinha do bacon, então se você fizer na frigideira, ela vai ficar com a própria gordura do bacon. Nem precisa se preocupar. Agora vamos ver se é fácil enrolar uma salsicha com bacon, né? Acho que tô começando do lado errado, ó. Vamos ver. E é bom de trabalho manual, gente. Eu acho que a hora é agora, entendeu? De colocar as técnicas aí pra jogo. Agora a questão é como que vai prender isso aqui, né? Prendendo com a própria. Só que eu acho muita pobreza de bacon. Então eu vou fazer duas tiras pra poder pegar ela inteira, né? Porque quando eu comi, tinha bacon na salsicha inteira. Não vou fazer esse miserê aqui em casa, né? Eu já fiz uma ali, gente, e o segredo, pelo menos eu achei no momento, é você ir prendendo a fita com ela mesma e passando por cima assim. E o finalzinho eu também prendi virando a pontinha do bacon para dentro. Se na hora que eu estiver fritando eu ver que tá desenrolando, eu vou usar um palitinho de dente. Mas eu espero que não precise. Mas vai mais ou menos duas fitas de bacon, uma e meia para cada salsicha, tá? E também porque não vai muita coisa no lanche, né? É só tipo bacon, a salsicha e o molhinho coleslaw. Então, assim. É bom caprichar no bacon, né? Ó, tá vendo? Eu acho até que a primeira ficou melhor. Eu acho que é bom caprichar, porque aí não fica um lanche mais forte. No burger, eles servem com. Eles servem é muita bondade, né? A gente paga a parte, se não me engano, mas é batata frita. Então tem mais alguma coisa pro lanche ficar um pouco mais pesadinho ali, né? Então, como não teremos batata frita, eu vou fazer caprichado de bacon para ficar bem gostoso. Já já a gente começa a fritar. Gente, tudo no jeito aqui para começar a fritar. Então elas estão aqui, vai ser um para cada, um para mim, para Sara, um para minha mãe, os pãezinhos estão ali, o coleslaw tá aqui e vamos para a última etapa. Nunca fritei isso na vida e a minha ideia é a seguinte, gente, vou apertar, ó, já tá soltando o bacon, vou apertar todo mundo aqui, já mostro pra vocês, porque aí eles apertados, eu acredito que eles não soltam, né? Então vamos tentar.
Eu tô contando com isso do aperto, ó, coloquei todo mundo junto e também com a tendência que o bacon tem de fritar e enrolar, né? Então oremos para que eles fiquem douradinhos e juntinhos. Gente, aparentemente tudo com controle, tá fritando direitinho e não tá abrindo, né? Aquela ali é aquela que já tava meio solto, então eu tô deixando dourar bem, aí eu vou virando até sair, né? Gente, olha a perfeição que ficou. É que a gente tá meio contra a luz aqui, a Sara tá me ajudando a gravar. Mas aí é só colocar no pão e vir aqui com o molho coleslaw e colocar em cima. E tá prontinho o nosso lanche. Vou levar lá pra Dona Regina, ver se ela aprova. Já temos alguém comendo o lanche aqui, tá bom? Bom demais. Gostou mesmo? Tá aprovado o coleslaw da Angélica? Uma delícia. Amiga, vem pra cá. Você vai comer aí? Ó, a Nina. Vamos ver o que Dona Sara acha do lanche, gente. Vamos ver se ela aprova. Nossa, que gostoso. Tá aprovado? E eu achei que você não ia gostar por causa do repolho. Gosto de repolho. Sucesso, então. Bom. Uhum. Gente, ignora a bagunça aqui atrás, porque eu não guardei tudo desde a hora que a gente chegou do mercado. E agora é a minha vez de experimentar. Mas eu já vi que pelas reações aqui tá aprovado o lanchinho, a releitura aí do lanchinho do burger com a receita do coleslaw da Angélica. Amiga, obrigada por essa receita. Vou comer e já conto pra vocês. Oi, gente, já é domingo por aqui. Eu estou com a cara de quem chorou, porque eu chorei mesmo. Eu dei bom dia no meus stories hoje com a minha amiga e professora de dança, Ana Cláudia. Ela tá realizando um sonho essa semana. Passou nas audições do grupo Mil e Uma Noites, ela trabalha nesse grupo. E aí passou nas audições para ser corpo de baile de um cantor egípcio que tá, tipo, estouradaço no mundo inteiro, que é o Mohamed Ramadan. E aí ela tá realizando um sonho, saiu em turnê com o Mohamed pelos Estados Unidos, eles estão fazendo vários shows e ela tá dançando, então ela tá muito feliz. E eu dei bom dia com ela dançando e falando, né, que é importante a gente ficar feliz com o voo dos outros, com as oportunidades, com a alegria das outras pessoas, porque isso também diz muito sobre quem nós somos, não é? E essa semana eu passei por algumas coisas chatinhas, né? E aí, que Deus está em todas elas, o controle é dele, mas a alegria dela me contagiou, sabe? Eu fiquei muito orgulhosa e tal. E aí, eu vi que ela havia repostado e havia me mandado uma mensagem e tal, só que eu tava no culto na hora, então eu não vi. E aí, eu cheguei em casa e abri, e foi emocionante, porque a Ana, ela não frequenta igreja, né? Ela foi comigo. Ela me levou no evento do Thiago Brunet, sem saber que era um culto. Nós fomos, falou demais comigo. Ela gosta muito do Thiago Brunet, mesmo não frequentando igreja e tal. E aí, essa mensagem tão linda, me lembrando assim que para Deus não há impossíveis. Eu caí no choro e falei: gente, Deus é esse Deus, né? É esse Deus que você passa uma coisa aqui e ele avisa sua amiga lá nos Estados Unidos, que nem é cristã, pra te mandar uma palavra, entendeu? Então eu fiquei pensando assim, que Deus zeloso, né? Eu fiquei feliz com a alegria dela e ela me consolou no meio do sonho dela. Então é isso que é você ter um relacionamento com Deus, é ele cuidar de você, independente das realidades ao seu redor, de onde as pessoas estão, enfim, né? Mas eu fiquei muito feliz. Bom, gente, sobre o lanchinho de ontem, né? Que eu nem gravei mais nada, mas o sabor ficou igualzinho o sabor do burger. Sério, muito bom. Fiquei muito feliz com essa receita. A única diferença é que o do burger tinha menos molhinho e mais repolho, né? Então foi a diferença que deu de aparência foi essa também. Era mais sequinho
E tinha o repolho roxo, né? Mas é aquelas receitas assim que você come, é o mesmo sabor. Então eu espero que vocês gostem também. Agora eu vou fazer um almocinho bem basiquinho. Mesmo sendo domingo, hoje a gente tá a fim de comer uma comida mais básica. Vou fazer um arrozinho com lentilha, umas esquinhas de carne, uma saladinha. E está muito que bom. E vou ver se hoje eu tiro a quiche aí do imaginário. Vamos ver se eu consigo fazer uma quiche hoje. Seu Zezinho tá trabalhando em pleno domingo. E eu gosto de fazer lanchinho pra ele, vocês sabem, né? Então hoje eu vou ver se eu faço essa quiche. Gente, já estou aqui na cozinha, já dei uma adiantada aqui no almoço, né? Meu arrozinho com lentilha já tá quase saindo. Então, e as iscas de carne também já estão encaminhadas. Eu vou começar o recheio da quiche, porque eu conversei com o seu Zezinho e agora vai dar uma hora e ele vai embora às 4 hoje. Então eu preciso que a quiche já esteja assada, tudo direitinho, né? Não sei como vai ficar o som pra vocês aí, espero que fique bem. Mas tá tudo muito barulhento em volta de mim hoje. Então, é panela, é vizinho ouvindo música, enfim. Mas eu espero que dê pra me ouvir direitinho. A quiche, gente, eu faço ela de várias formas diferentes, tá? Tem 3 formas de fazer o creme, segundo minha própria pessoa, tá? É preferência. Dá pra fazer com a base de creme de leite, o recheio, com a base de requeijão, e com a base de creme branco. A minha preferida é a base de requeijão, né? Então, ao invés de colocar creme de leite e tal pra fazer o creminho do recheio, eu uso só o requeijão mesmo, que eu acho que fica muito mais saboroso. Mas para o alho poró, e dependendo do dia, a textura que eu quero, eu gosto muito do creme branco, porque ele fica assim bem cremoso, só que tem que ter bastante queijo também, que é pra poder segurar aquela textura, né? Não adianta você colocar ali só creme branco, que a hora que você cortar vai vazar tudo, né? Então eu uso bastante queijo, então vai virar uma quiche alho poró com queijo, tá? Então eu começo fazendo o creme branco, porque aí ele esfria pra poder colocar, porque não pode estar quente na massa, né? Então vamos lá, vou começar aqui colocando a manteiga. Vou colocar aqui na panela o equivalente a mais ou menos 2 colheres de sopa de manteiga. E aí vou colocar a farinha de trigo, 2 colheres de sopa bem cheias. Eu falei 2, mas são 3, tá, gente? Falei errado. Aí agora eu vou deixar subir um cheirinho amendoado aqui, que daqui a pouco vai subir. Esse cheirinho significa o quê? Significa que a minha farinha está cozida, né? Pra ela não ficar crua e ficar gosto de farinha no creme branco. Agora não tem segredo. Até o Berlim tá miando demais hoje. Ó, gente, é só mexer com o fouet em fogo baixo até encorpar. Eu vou colocar aqui sal e pimentinha do reino, tá? Não vou colocar noz moscada, porque é um creme branco, mas eu não quero que a noz moscada misture com o sabor do alho poró, então eu não vou colocar, tá? E agora é mexer em fogo bem baixinho até encorpar. Se eu colocar mais leite, eu já conto pra vocês. Ó, não acrescentei mais leite, não. Ó, já tá perfeito, tá bem pesadinho, tá? Tem que ficar assim mesmo. Agora eu vou deixar isso aqui esfriar, tá? Vou almoçar, provavelmente, e aí depois eu mexo com a quiche. Aqui está meu almoço, gente. Hoje bem simplesinho, um arroz com lentilhas, esquinhas, uma salada e só. E o Berlim miando aqui embaixo da mesa. E agora a gente vai almoçar, depois eu volto para terminar a quiche com vocês. Já almoçamos e agora eu vou fazer a massinha da quiche e também tem variações, gente. Às vezes eu faço a massa de quiche normal, que chama pâté sablé a massa, que é uma massa um pouco mais durinha. E às vezes eu faço a massa de empadão, que é uma massa mais quebradiça, tipo aquela massa podre mesmo, sabe? Então vamos começar que eu vou mostrar pra vocês. Gente, coloquei as gemas aqui sem pele. Aí agora eu vou colocar a manteiga, pode ser margarina também. E a farinha de trigo. Vou deixar as medidas de tudo pra vocês aqui embaixo. Vou colocar uma pitadinha de sal também e amassar tudo isso. Já volto quando ela estiver prontinha. Já terminei de misturar aqui a massa
E assim, eu decidi fazer a medida que eu faço quando eu faço empadão. Empadão, como vocês sabem, vai a massa e vai a tampinha, né? E quiche não, vai só o fundo. Então vai sobrar metade dessa massinha aqui que eu vou deixar pra fazer outra quiche ou quando for fazer um empadão menorzinho, enfim, depois eu vejo. Mas vou deixar aqui no box de descrição a quantidade certa pra fazer só o fundo, tá bom? Peguei uma assadeira de fundo removível bem pequenininha, tá, gente? É um palmo aqui, ó. Também vou deixar as medidas aqui embaixo, mas vou colocar a massa agora no fundinho. Pronto, pessoal. Agora é fazer uns furinhos aqui com o garfo. Aqui eu refoguei um alho poró em rodelinhas, em azeite, só com um pouquinho de sal, só isso, só uma refogada. Aí tem duas opções, espera esfriar bem, pode colocar direto no fundo ali da massa e cobrir com creme, ou o jeito que eu gosto mais, misturar isso aqui no creme e aí colocar lá. Então, bora misturar. Olha o creme que bonito que ficou. Aí essa é a hora de você corrigir sal, corrigir pimenta do reino, tá? Pra poder colocar lá. Outra coisa, se quiser colocar requeijão, gostar, pode pôr. Se quiser colocar queijo, mussarela ralada, parmesão. Eu vou colocar um pouquinho de parmesão em cima pra finalizar. Ignorem a mesa toda suja, gente, e olha que bonitezinha que ficou. Agora eu venho com o parmesão e finalizo assim, ó, e vai pro forno. Eu cortei um pouco as beiradas pra não ficar muito alta, mas olha só que belezinha. Vou colocar no forno agora. A princípio, gente, eu vou colocar 30 minutinhos, tô precisando limpar esse forno também, ignorem isso, tá? Vou colocar uns 30 minutinhos aqui. E programei para 180 graus, tá? Então vamos ver, daqui a pouco eu volto com ele. Pronto, se Deus quiser e me ajudar. Olha que graça que foi esse quiche, gente. Seu Zezinho batendo no fundo. Mas só para mostrar para vocês, até dourou um pouquinho demais, mas tá perfeito. Vou deixar esfriar, aí eu já mostro para vocês ele desenformado. Gente, ele fica bem mais consistente, só que eu tive que cortar super quente, porque seu Zezinho tá saindo já já. Olha que bonito que ficou. Gente, cortei um pedaço quente pra mim também, mas pra mostrar pra vocês, já que o seu Zezinho tá comendo quente, também quero, né? Mas bagacei todo o negócio, mas ele fica com um corte bem mais bonito, tá? Mas gostoso ele tá. E aí, deu vontade de comer, gente? Mesmo molinho? Olha que bonito, douradão, combinação muito gostosa de queijo com alho poró. Oi, gente, já é segunda-feira, feriado do Dia do Trabalhador, 1º de maio, e hoje é aniversário da minha prima Sara. Eu tô gravando pra vocês com as coisas já arrumadas, nós já lavamos aqui fora, arrumamos uma mesinha simples, né? E a Sara já tem 84 anos que ela comemora aniversário dela me fazendo fazer estrogonofe. Então, ano passado foi... acho que teve o ano de carne, ano passado foi camarão. E esse ano é o preferido dela, que é frango. Então, eu fiz o estrogonofe. Nós vamos almoçar, vou mostrar um pouquinho do almoço pra vocês. Depois tem o bolinho. O bolinho não fui eu que fiz. Foi a minha vizinha maravilhosa, a irmã Nan. Faz bolos, olha... perfeitos. Então, vou mostrar um pouquinho pra vocês da comemoração da aniversariante também. Vou ver se ela tá aqui já, gente, porque a bichinha tá aniversário, trabalhou, lavou o quintal, arrumou as coisas. Amiga, vem cá! Ela tá se arrumando. Falei, amiga, vem cá. Gente! É a aniversariante do dia, gente. 20 aninhos que a gente tem essa riquezinha aqui nesse quintal. Muito linda, evidentemente adotada, porque ninguém da família tem toda. Eu espero, tá tudo bem. Bateu uma porta aqui com tudo. Enfim, ninguém da família tem essa calma, essa sabedoria, né? Então, só amiga tem. Então vamos comer, amiga, que são 2:30 da tarde, eu trazer o almoço, gente. Thank you.
scriptures with the pretty pictures, and we still don't know. Where were you before you were born? Oh, space and time before the light. Or does that story just make you bored? I'm all alone in the Garden of Eden. But cut the vines that I don't believe in. I'm all alone in the Garden of Eden. Oh, we listen to a man on an altar with to tell us all the ways we're gonna die. Pós-festinha, eu já estou de pijama para dormir. A Sara ainda saiu para comemorar um pouco mais. Saiu com os amigos dela, foi numa hamburgueria. Mas foi bem gostosinho aí a comemoração em família. Foi com o estrogonofe, que todo ano ela quer estrogonofe. Ela quer, mas ela é aniversariante, né? Tem que fazer o gosto. E foi bem gostoso também a questão de eu ter feito o coleslaw, que eu tinha vontade de fazer. Espero que vocês tenham gostado, né? É um lanchinho muito gostoso. Tá, se vocês nunca comeram, eu espero que pelo menos eu tenha aguçado aí uma curiosidade, porque fica uma combinação muito gostosa, é simples e gostoso, e eu acho que é uma variação aí, uma alternativa para o nosso cachorro quente, que geralmente eu não sei aí na cidade de vocês, mas aqui em São Paulo a gente come com purê e é com muito purê. Então, às vezes você tá aí, né, querendo um lanche mais levinho e tal, eu achei muito gostoso, mesmo tendo bacon, é um lanche leve, pode confiar, se fizer, me conta o que achou, tá bom? Gente, muito obrigada pela companhia aí esse final de semana, na emenda do feriado, já deixei minha bolsa pronta, a mochila, que amanhã eu tenho que dar aula, mudei meus horários na escola, então amanhã eu passo a ir, né, de terça-feira. E que Deus abençoe muito, muito essa semana que se inicia na terça, né? Um pouquinho mais curta, mas que a sua casa receba a visita do Senhor, assim, ó, providencial essa semana, tá bom? Muito obrigada pela companhia. Se não é inscrito no canal, já se inscreve, deixa o seu like, ativa o sininho para não perder nenhum conteúdo, tá bom? Compartilha o vídeo. Que Deus te abençoe e até o próximo vídeo e tchau!